show, dia 26 do 9 de 2020, Galo Show. Esse vídeo vai pro amigo Vadim e amigo Joabson de Recife. Amigo Joabson de Recife. Aí, amigo Vadim, Galo Show na pegada. Dia 26 do 9 de 2020. Todos os grupos que eu participo, toda a galera massa. Amigo Joabson, pra você. Amigo Joabson lá de Recife. Valeu, galera. Criar e preservar.